Hora e três minutinhos, chuvarada danada ontem causou transtornos também no condomínio Privé. Motoristas ficaram ilhados, olha aí. Acontecendo aqui na entrada do Privé, os carros na descida aqui, para entrar estão subindo porque o acesso lá da saída não estão conseguindo sair de tanta água que tem. Olha a situação aí, ó. Como é que o povo passa? Como é que o povo passa? Olha lá, olha aí. Olha o tanto de parada aí, ó. Olha o tanto de parada. Passa não, olha lá, ó. Tudo parada. Passa nada. Nada, nada. Olha a situação disso aqui. Vou passar aqui, ó, nessa ponte improvisada. Ó, aqui, ó. Aqui. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Pra vocês verem, ó. Isso aqui, ó. Olha a situação disso aqui. A nossa produção procurou a administração de Ceilândia, que informou que uma saída ali do condomínio Privé, ela foi fechada pelo DENIT, a pedido da Polícia Rodoviária Federal, e que há um projeto de drenagem já sendo feito na BR-070 e nós vamos acompanhar esse projeto, sim.